Paz do Senhor, muito bom dia a todos e a todas. Estamos de volta, minha gente, depois de 72 horas na montanha, mais uma segunda-feira de alguns ajustes e ficamos aí ausentes dos devocionais desses dias, compartilhamos apenas aí as leituras bíblicas diárias e olha, foi uma batalha intensa. Mas Deus nos deu a vitória. Foram 239 homens que subiram a montanha e tivemos ali encontros poderosíssimos com o Senhor Jesus Cristo, que transformou a vida de muitos, que resgatou muitos de tantas situações difíceis, tantas situações complicadas. E Deus é poderoso, Deus é poderoso. Então estamos voltando hoje. Eu queria compartilhar com vocês então dessa minha alegria em ver esses homens sendo restaurados. Esse é o movimento dos legendários, né? Legendários São Paulo e a nossa base aqui de Campinas, então, que realizou esse primeiro evento, e outros virão por aí. Então vocês homens, né, que são aqui do canal, o próximo, fiquem atentos, vá você para a montanha por 72 horas para Deus se revelar de uma maneira muito especial na sua vida. Quando um filho se converte e vai para a igreja, a chance de impacto na família é até de uns 20%. Quando uma mulher se converte, a esposa, o impacto é de uns 60%. Mas quando o chefe da casa, quando o sacerdote do lar tem um encontro verdadeiro, real com Cristo, 96% dessas famílias são impactadas, são transformadas, pois afinal de contas, ali o homem passa a entender que ele tem um papel fundamental, né, de transformação na sua casa. E isso é muito poderoso. Então, glória a Deus por tudo isso. Glória a Deus aí pela oração de todos vocês também. Foi poderoso, foi maravilhoso. Deus é grande e Ele nos deu grandes vitórias também nesses dias que estivemos na montanha. Quero deixar aqui uma palavra para você para esta terça-feira. Acredite no impossível e faça tudo o que for possível a você. Que o encontro do impossível, que é de Deus, com o possível, que é nosso, opera grandes milagres. Deus é poderoso. Que Deus te abençoe nessa terça-feira. Eu quero fazer uma oração por você agora. Senhor, nós te louvamos, ó Deus, por esse dia. Te louvamos, ó Deus, pela quinta-feira, pela sexta, pelo sábado, pelo domingo e pelo dia de ontem, em que estivemos, ó Deus, envolvidos de uma maneira total, integral, ó Pai, para a realização do evento dos legendários. Obrigado, ó Deus, que aqueles homens continuem sendo transformados, ó Deus, resgatados por Ti de uma maneira muito especial. Eu Te louvo, Te engrandeço e Te exalto, ó Deus, por tudo. Em nome de Jesus, louvado seja o Teu nome. Em nome de Jesus, amém. Amém! Que Deus te abençoe poderosamente nesse dia. E estamos firmes de volta. Aú!